Sabe uma coisa que é muito bom para passar o tempo, para tipo assim, pro tempo ir embora e você nem vê? Partidas de LoL. Só que aí é foda, tem que saber se a rapaziada do chat joga LoL, porque é uma experiência muito chata para quem não joga. LoL tá off? Ah, então foda-se. Que bom, né, mano? Que bom, é um sinal do universo. Sua vida inteira vai embora e tu nem vê. É isso mesmo. The Shark Tank, episódio do crepe de pau. Como assim, crepe de pau? Não achei nada. Vocês literalmente mentem. Fumaça antifurto. Esse empreendedor garante que nem sempre há fogo onde há fumaça. Será que os tubarões vão se sentir seguros para fazer uma proposta imediata? Olha a Dona Luísa. Olá, tubarões. Meu nome é Francisco Lara. Meu nome é Roberto Freitas. Nós somos diretores da Nós somos empresa dois. carecas. Nós somos pescadores. Todos os anos a gente vai ao Pantanal, vai à Argentina Com a e a mão na gente vara, né? pratica pesca esportiva. A gente pega e solta. Pô, pesca esportiva acho que é mais sacanagem do que o peixe do que matar o peixe. E você vai lá, fura a boca do peixe, deixa ele fudido e joga na água. Faz um piercing no peixe e devolve. Nós gostaríamos de pescar pelo menos um tubarão e poder levar para nossa empresa. Ah lá, mitadas. Mano, esse cara, como é que ele chama mesmo? Esse que é o Apolinário? Esse cara parece um vilão, né, mano? Nós produzimos um equipamento chamado gerador de neblina. Mas acho que ele gosta de parecer um vilão. É o sex appeal dele. E é o único equipamento que solta uma fumaça muito forte. Nós estamos buscando 240 mil por 10% da empresa. Então, tubarões, quantos de vocês querem nos ajudar a tornar o Brasil um pouquinho mais seguro? Mas eu não entendi como é que funciona essa porra aí. Eles vão mostrar? A gente, com a permissão de vocês, gostaria de fazer uma pequena demonstração real de Aê! como acontece. Legal, legal. Tem que agir igual pau no cu, né? Legal. Os caras montaram, tipo, uma caixa gigante ali no bagulho. Legal. Ah lá, casinha do Narga. Sumiu. Tinha um careca ali. Desapareceu, virou fumaça. É o Saci Pererê. Sabia que o Saci Pererê é calvo? Por isso que ele usa gorro? E por isso que ele fica puto quando você rouba o gorro dele? E ele faz qualquer coisa para recuperar o gorro? Vocês veem que em pouquíssimo tempo A fumaça anti-careca. Então a ideia é Nossa, que você bizarro. ocupar isso o mais rápido possível e a pessoa não consegue enxergar nada. Escuta, desculpa interromper. Claro. Era a estratégia mesmo do Francisco colocar a mão e a cara? Ficou sensacional. Era a estratégia? Sim, a ideia era Tava essa. combinado. Tá, tá bom. Não, a ideia é essa. Legal, foi Foi ótimo, legal? velho. Legal! Mas eu não entendi, tá ligado? Esse bagulho ele solta fumaça. Ah, eles só botaram essa caixa para não encher o estúdio de fumaça, né? Mas era para jogar fumaça em tudo. É isso. Tá, vamos lá. Por favor. Eu ia sugerir o Caíto, mas acho que você me usar até uma boa. Ó, se passar de 5 minutos. É o que essa fumaça? Glicerina, propileno, glicol e água. Tô aqui, pessoal. Tá tudo bem, viu? Ó. Mano, é tipo assim, é uma máquina de fumaça, né? Tipo, tem nada de inovador nisso, né? Tô aqui, viu? Não, mas aí, mano, vamos supor que o cara que vai te roubar, ele fala, foda-se a fumaça, eu vou roubar mesmo assim. Aí você cria um cenário de filme de terror na sua própria casa, onde você encheu sua casa de fumaça e tem um assassino dentro atrás de você. Em quanto tempo a neblina se dissipa? Olha, num ambiente fechado, por exemplo, um caixa eletrônico, vai ficar mais de 20 minutos ali se você não botar uma corrente de ar para sair. Aonde vocês têm instalado isso? Banco do Brasil. Quantas agências? Há 140 agências? Eles têm isso aí no Banco do Brasil. E aí eles foram na TV e falaram isso. Aí agora, quando os caras foram roubar o Banco do Brasil e ver a fumaça, eles vão saber que é de mentira a fumaça e é só entrar. Ele custa entre R$ 5.000 e R$ 2.000 cada aparelho. O cara fecha um acordo com o banco, bota o bagulho em todas as agências do banco, aí depois ele vai na TV e spoila o sistema que só funciona porque era segredo, né? Nós faturamos, nós começamos dois meses em 2018. É pra eles não enxergar. E as pessoas demonizam os ladrões, né? Esses caras só têm um emprego por causa dos ladrões. Se todo mundo decide parar de roubar, esses caras vão passar fome. E esse produto, ele tem uma questão muito importante. É o disparo do alarme em falso, que são mais de 95% dos disparos que acontecem de alarme. Eu queria fazer uma pergunta, é o seguinte, uma coisa que me preocupou. 95% você falou que é alarme falso, Certo. né? Desses 95, um alarme tocando, você desliga, ele para de tocar. Perfeito. Aqui,
Você imagina isso num salão de uma loja para recuperar. É só tragar toda a fumaça. Então, peraí, você conseguiu diminuir o número de disparos por alarme falso, é isso? Exatamente. Eliminar. Você conseguiu. A ideia é eliminar. É, porque a dúvida da galera aqui é que você falou que tem... Quem é essa? Eu nunca vi essa personagem. Mano, essa ideia é muito viajada. Tomara que ninguém ajude esses caras e... Pô, nada a ver esse bagulho. O que é isso, Blink? O que é isso, Blink? Você vai confiar nesses caras? Os caras não têm nem cabelo na cabeça. Esse cara é mentiroso. É o bonde dos careca. O percentual tá em quanto hoje do seu produto? É assustador, 95% de alarme falso. Quanto que tá... Não, é uma... Do seu, como é que... Você falou que acha que conseguiu resolver. Esse percentual melhorou? Melhorou muito. No começo, a gente teve bastante problema com, por exemplo, lotéricas, né? Que estavam adotando o produto. E aí, a gente começou a criar todo um procedimento de treinamento das pessoas que vão fazer a instalação para que elas façam uma instalação segura, que não dê o disparo em falso. Encheu linguiça, ó. Meteu parece o louco. Esse cara tá sempre em choque, né? Ele parece o Hasbulla, ele lembra um pouco o Hasbulla. Ele deve ser o pai do Hasbulla. E quanto sairia esse aparelho pra uma casa? R$2.000 no máximo é o nosso modelo. 2Kzinho pra encher a casa de fumaça. Por... Cheirando o dedo, né? Por que esse cara tá cheirando o dedo? Vai o cheirador de dedo. Ó, o relógio dele é de crocodilo. Será que ele é viciado em enfiar o dedo no cu e cheirar? Eu tenho uma proposta pra te fazer, então, em cima disso. Oh, desculpa, yeah! Lógico que eu quero a única... coisa pra mim é que faça conexão com isso, porque a gente... Esse cara geralmente faz umas propostas cabulosas, né? Eu te dou R$10.000 por 95%. Então a minha proposta pra você seria esses 240 que você tá pedindo, só que eu queria 25%, que é exatamente a minha participação que eu também tenho lá, entendeu? Então é por isso que eu tô fazendo essa minha... O careca já ficou... Polinário, muito obrigado. Só pra colocar isso, você deve ter outras propostas aqui, que eu já me posicionei. Tão, tão, legal, tão, tão. Os caras têm dinheiro pra brincar, né? 240 mil aí, ó, nessa sua ideinha de soltar fumaça. Foda-se. Estão muito bem com o Apolinário, porque ele tem uma distribuição muito legal e já tem uma casa dessa. Então eu tô fora por isso. Eu que entro pra roubar um lugar e começa a sair fumacinha, eu vou atirar pra todo lado. Se o meu plano não era matar ninguém, eu vou atirar pra todos. Que fique claro pra esses dois carecas aí, que eu, como um assaltante, se eu entro numa casa e começa a aparecer um monte de fumaça, eu vou entrar em pânico, já adianto. Eu tenho claustrofobia, eu vou ficar em choque e vou atirar pra todo lado. Tendo criança, avozinho, avozinha, mamãe, papai, vai todo mundo pro saco. Eu realmente, assim, eu fiquei com algumas dúvidas, assim, essa questão do 95% realmente, de não eficácia, isso realmente me deixou um pouco amedrontada. Então, por conta disso, eu tô fora. Obrigado, viu, Camilo? Eu fiquei encanado, realmente, porque que empresas de Israel que fazem segurança, que estão o tempo inteiro em tecnologia, nunca ofereceram isso pra mim, por exemplo, que eu tenho várias coisas. Me incomodou, falou, pô, a tecnologia é muito legal, mas é uma tecnologia que eu fiquei questionando por isso. E por esse motivo, eu tô fora. Não entendi. Ele tá fora porque nenhuma empresa de Israel... deu a mesma proposta pra ele. O cara é doido, esse cara é biruta, ele é da cuca. Eu gostaria de fazer um breve... Olha, o outro careca fala, ele fala também. Ajuste nessa sua proposta. Ele é bonitinho. Francisco, desculpa te interromper. Vocês estão abrindo mão de ouvir qualquer outra proposta, então tá encerrado? Eita, porra, que é isso? O cara abriu a boca e já foi taxado pelo Hasbulla. Olha lá, tadinho, ó, ele juntando as mãozinhas. Não se faz isso com esse cara, não se faz isso. Esses caras são desumanos. Aí ele ficou quieto, né? Vai falar o quê? Então tá, então. Vocês estão abrindo mão de ouvir qualquer outra proposta, então tá encerrado? Não, não. Não. A sua posição tá sendo essa. Desculpa, nós não falamos que queremos não. Sim. Desculpa, eu estava disposto a colocar uma proposta. Ah, meu Deus do céu. Vai tomar no seu cu, amigo, filha da... Oi, eu ia colocar R$1 milhão, né? Mas agora não vou, porque você... Nossa, mano, o que é isso, mano? Que é isso? O cara tá tudo doidinho. Da forma que vocês estão direcionando, vocês já escolheram o sócio. Então, o cara ia fazer uma pergunta, tá ligado? Nossa. Só pra concluir... Que raiva desse Hasbulla grande. É, por esse motivo, então, eu tô fora. Por esse motivo eu tô fora, porque feriu o meu orgulho. Porque feriu o meu orgulho. E eu estou fora por causa disso. Eu queria muito investir em vocês. Eu achei muito bacana o projeto. Principalmente esse de detetizar. Acho que isso tem um potencial gigante. Brigaria com a Apolinário, mas acho que não vai valer a pena. E eu acho que vocês vão ter um baita sócio. Acho que é a melhor escolha que vocês podem fazer. E por esse motivo eu tô fora. Muito obrigado, Carol. João Apolinário, a gente já tem... praticamente. Aí voltou a falar com o cara. Pau no cu do Hasbulla. Nesse programa, quando o cara faz a proposta, ele não pode voltar atrás, né? ...% assinado,
um contrato de 10 milhões de reais de venda. Quer dizer, não pode. Provavelmente o cara pode fazer o que quiser, mas pô, é muito sacanagem. E que é um registro de preço para esses próximos 12 meses. Então... Ô, Francisco, desculpa, eu vou... Cala a boca, filha da puta! Eu vou te interromper de novo. Eles ainda botam um marcador de batimento nos caras. O objetivo é deixar os caras em choque. Primeiro, não quis ouvir outras propostas. Meu Deus, amor, esse cara é absurdo. É carente, ele foi aí pra curar a carência dele. Dois, você tem uma proposta, talvez, de um dos tubarões aqui, que pode abrir o mercado brasileiro pra você. E eu tô entendendo que vocês ainda estão pensando se vocês... Abra o cozinho pra mim. Eu não tô pensando proposta... nada, eu quero falar com ele lá. Então vai lá. Um minuto. Vamos conversar. Isso. Quando rasbula pra casa do caralho. É isso, agora sim, mano. Agora sim, agora eu gostei desses caras. Eu tava querendo fazer uma contraproposta de 20. Boa conversa. Então nós aceitamos a sua proposta. Ah, ele não fez a contraproposta? Obrigado. Então, vamos fechado. Obrigado. Obrigadão. Vamos junto. Gostou desse? Ô, agora eu fiquei puto com esse cara, hein, mano. Nossa. Mas é bom, porque me ajuda a ficar acordado. Tem que ver mais ele.